O Brasil está uma vez mais na expectativa da votação que vai decidir pelo afastamento ou não da presidente Dilma Rousseff. A sessão está marcada para esta quarta-feira no Senado. Mas a Advocacia Geral da União foi ao Supremo Tribunal Federal pedir a anulação do pedido de afastamento de Dilma. E depois da confusão de ontem, o presidente interino da Câmara, Valdir Maranhão, voltou atrás e revogou a própria decisão que anulava as votações dos deputados. De manhã, o processo de impeachment de Dilma Rousseff estava suspenso. À noite, não estava mais. A decisão do presidente em exercício da Câmara dos Deputados, Valdir Maranhão, durou menos de 12 horas e foi revogada por ele mesmo. Brincadeira com a democracia, como classificou o presidente do Senado, Renan Calheiros. Um dia antes da votação que vai decidir o futuro da presidente, senadores criticavam Renan. Eu lamento que ele tenha adotado essa atitude. Eu pessoalmente disse a ele que a posição mais próxima do acerto não seria nem tomar decisão para um lado nem para outro, esperar um pouco. Ao passo em que o presidente do Senado desconhece uma decisão do presidente da Câmara, significa dizer que nós passaremos a partir de agora a viver sobre a mais completa insegurança jurídica e democrática do país. E o apoiavam. Quando percebeu que o Senado também não consideraria o seu ato impróprio, ele terminou recuando daquilo que ele não poderia ter feito jamais, porque ele não tinha mais competência, não tinha mais jurisdição, não tinha mais instância para tomar aquela decisão que era absolutamente preclusa. Um absurdo jurídico e um desatino político. À tarde, o governo entrou com o mandado de segurança elaborado pela Advocacia Geral da União no Supremo Tribunal Federal, questionando o suposto desvio de poder de Eduardo Cunha, que conduziu o processo como presidente da Câmara, e tentando anular, mais uma vez, todo o processo de impeachment. O argumento é de que o processo foi viciado desde a aceitação do pedido de impeachment pelo PMDBista em dezembro do ano passado. O advogado-geral da União, Eduardo Cardoso, afirmou que o governo vai judicializar o impeachment até o fim. Para a oposição, isso não deve alterar em nada. O processo de impeachment está sendo conduzido rigorosamente de acordo com as normas da Constituição, da lei que rege processamento de crime de responsabilidade e também nas próprias normas do Supremo Tribunal Federal. Por duas vezes já houve o recurso ao Supremo, nas duas vezes os partidários do governo deram com o nariz na porta. Então isso vai acontecer novamente a mesma coisa. Do lado de fora do Congresso, tudo preparado para a sessão desta quarta-feira. A segurança na esplanada dos ministérios foi novamente reforçada para a votação do impeachment no Senado. O esquema adotado pela Secretaria de Segurança do Distrito Federal para a votação na Câmara será repetido. A ideia é criar duas áreas separadas para manifestantes pró e contra o afastamento de Dilma Rousseff. Entre as medidas está o polêmico muro de ferro que dividiu os manifestantes entre 15 e 17 de abril. Chamado oficialmente de Corredor da Democracia, será cercado por grades, formando um corredor de 1 quilômetro de comprimento por 80 metros de largura. Os favoráveis à saída da presidente ficarão do lado direito do Congresso, os contrários à esquerda.